A Matrix é um filme de ficção científica criada pelos Wachowski e provavelmente é um dos filmes mais influentes de todo o nosso tempo. A história basicamente começa quando um programador de computador, Thomas Edison, operando como um hacker sob o pseudônimo de Neo, descobre a verdade sobre o mundo em que ele vive, tomando conhecimento da existência de algo conhecido como a Matrix. Depois de procurar por um homem chamado Morpheus, que pôde lhe contar mais sobre a Matrix, encontra um outro hack chamada Trinity. Após uma tentativa fracassada que levou o agente Smith a capturá-lo e grampeá-lo, Trinity leva Neo até Morpheus. Morpheus descreve vagamente a Matrix como esta prisão abrangente, como o mundo que foi puxado sobre os olhos de Neo. Cegando-o da verdade, ele também admite que ninguém pode saber o que é a Matrix. Você precisa saber por si mesmo, assim vai dizendo Morpheus. Então Neo recebe uma escolha na forma de duas pílulas, uma azul e uma pílula vermelha. Se ele escolhe a pílula azul, ele permanece em sua vida cotidiana e acreditando no que ele quiser acreditar. Mas se ele escolher a pílula vermelha, ele pisará no mundo real e descobrirá o que é realmente a Matrix. Tudo o que eu estou oferecendo é a verdade, diz Morpheus. Então Neo toma a pílula vermelha e cai na toca do coelho. A Matrix é considerada um filme filosófico que contém temas filosóficos e religiosos existentes nos dias de hoje, como profecia, amor, verdade, karma, a natureza da realidade e viver em uma simulação. Mas parece também haver uma conexão particular com a alegoria da caverna de Platão. Nesta alegoria apresentada na República de Platão, Sócrates descreve um grupo de pessoas acorrentado a uma parede dentro de uma caverna por toda uma vida. A única realidade que eles conhecem são as meras sombras projetadas na parede à sua frente, e eles acreditam que são entidades reais. Em seguida, um dos prisioneiros é libertado. Ele sai da caverna e experimenta um mundo real lá fora. Mas quando ele retorna à caverna, para esclarecer os outros prisioneiros com a verdade, ele enfrenta resistência. Este vídeo analisa o preenchimento da Matrix através das lentes da alegoria da caverna de Platão, enquanto explora a seguinte questão. Nós, como seres humanos, realmente queremos a verdade? Por favor, note que este vídeo contém spoilers e que revela muitas coisas sobre o enredo. Os prisioneiros da caverna são acorrentados para que não possam mover as pernas nem os pescoços. Eles só podem sentar e observar a parede à sua frente, mas não pode olhar em volta, não pode ver um aos outros e nem a parede. Eles estão acorrentados. Atrás dos prisioneiros tem um fogo que vai queimando. Existem pessoas entre o fogo e os prisioneiros. Essas pessoas seguram estacas com várias formas de pássaros, cavalos, cachorros que são projetadas na parede. Então tudo que eles viram são meras projeções de objetos que aparecem no mundo real, um mundo que é estranho para eles. Quando um dos prisioneiros é libertado, de uma certa forma, da caverna para o mundo real, ele experimenta a luz do sol pela primeira vez na sua vida. Ele está confuso e precisa de tempo para se adaptar, pois nunca viu a luz do dia antes. Mas quando seus olhos se ajustaram, ele encontra todas as formas que reconhece da sua vida na caverna. Mas dessa vez são diferentes, não são meras silhuetas. Ele vê as entidades reais e cheias de cor e com detalhes profundos. Ele então percebe que tudo o que ele achava que era real, na verdade, era uma ilusão. Da mesma forma, Neo foi preso sem saber que estava na prisão ou que muito menos estava preso. Quando ele acorda de uma realidade simulada, seu corpo nu está em uma cápsula cheia de líquidos.
Ele percebe que seu corpo está cheio de plugs, então vê milhões de outras partes com humanos conectados, o que parece uma máquina gigante. Depois que um drone, supervisor, percebe que Neo despertou do seu corpo, é desconectado e descarregado em um esgoto. Depois que Morfeu envia socorro para recuperar Neo, ele precisa de um tempo para ajustar ao mundo real, assim como o fugitivo da caverna de Platão. Uma diferença fundamental na experiência do personagem de Neo e Platão é, na verdade, o tipo de realidade que eles enfrentam. Na alegoria de Platão, os homens liberados ascendem da escuridão para a luz do nível inferior dentro da caverna, para um nível superior fora da caverna. Essa ascensão serve como uma metáfora para adquirir conhecimento e se tornar uma pessoa crítica, e assim obter uma visão de um mundo real. A realidade de Platão se apresenta geralmente mais bela em comparação com a caverna. Além disso, a liberdade de movimento e expressão no mundo exterior é muito melhor. No geral, o mundo real parece bem mais proveitoso, mais prazeroso, e seria bem mais absurdo trocar por uma vida na caverna. Morfeu disse a Neo que se ele escolher a pílula vermelha, ele mostrará o quão profundo é a toca do coelho, referindo-se ao romance infantil de Alice no País das Maravilhas. Caindo na toca do coelho se assemelha a uma descida, em vez de uma ascensão à realidade. Essa ideia se concretiza quando Neo cai de uma realidade relativamente agradável em um terreno baldio, infernal, desprovido de luz solar, executada por máquinas. A verdade é que a realidade na Matrix não é tão bela assim. Ao contrário, é terrível. Aqueles conectados à Matrix vivem um mundo ensolarado, rápido e aparentemente colorido, embora com uma névoa verde, semelhante ao final dos anos 90. Eles também têm acesso a uma infinita variedade de prazeres humanos. Mas no mundo real, apenas uma cidade humana, Zion, onde as pessoas vivem em condições subhumanas, presas na periferia, continuamente ameaçada de serem destruídas por máquinas. Assim, pode-se argumentar que, no caso da Matrix, viver na prisão da caverna é mais prazeroso do que viver livremente no mundo exterior. Logo após a sua libertação, Neo inicialmente se recusa a aceitar a verdade. Eu não acredito. É impossível. Ele diz que depois que encontrou a Morfeu, mostrou o que é a Matrix, a sua vida nunca mais seria a mesma. Ele mostrou uma reação típica de alguém confrontado com a dura realidade, como o arquiteto da Matrix, que afirma na sequência: a negação é a mais previsível de todas as respostas humanas. Podemos ver isso quando nós descobrimos que um dos nossos pais não é o nosso pai biológico, ou a pessoa que nós mais consideramos o nosso maior inimigo acaba sendo nosso pai. Nesses casos, a verdade carrega uma magnitude tão grande que aceitá-la abala qualquer identidade em seus próprios fundamentos. Uma mudança tão grande na percepção geralmente aterroriza as pessoas. Neo então pergunta a Morfeu: eu não posso voltar, posso? Morfeu então responde: mas se você pudesse, você voltaria? Desconsideração pela verdade é algo comum. Muitas pessoas preferem viver em uma bolha segura de mentiras a procurar a verdade do lado de fora. Viver em uma realidade falsa é aconchegante e pode ser bastante conveniente e confortável. Você apenas tem que se permanecer ignorante de tudo que poderia estourar a sua bolha. Então, em vez disso, você segue a narrativa enganosa de ódio, muitas das vezes amplificada pela mídia de massas e entretenimentos. Mas também vemos o oposto acontecendo, como as pessoas se opondo ao conhecimento comum, adotando uma verdade falsa como a ideia que a Terra é plana. Assim, a verdade em geral pode ser facilmente fabricada. Merriam-Webster fornece uma definição de verdade que segue assim: uma proposição
ou ideia de julgamento que é verdade, ou aceita como verdadeira. O objetivo de Morfeu é libertar as pessoas da Matrix. Mas ele também sabe que enquanto as pessoas fizerem parte desse sistema, elas também serão o inimigo. Em primeiro lugar, porque esses chamados agentes protegem a Matrix. Esses agentes funcionam um pouco como um programa de segurança para manter vírus, cavalos de Troia e outros malwares fora. Toda projeção humana é potencialmente um agente. Em segundo lugar, a maioria deles não está pronta para ser desconectada da Matrix. Da mesma forma, quando o Homem Iluminado de Platão tenta persuadir as pessoas da caverna a sair, ele encontra resistência e ridicularização. Então descreve tal esforço como insistir em visão de olhos cegos. É uma perda de tempo tentar convencer alguém da verdade se eles não forem receptivos a ela. Morfeu também afirma que muitos estão tão dependentes do sistema que lutarão para protegê-los a qualquer custa. Da mesma forma que Sócrates pergunta se as pessoas não matariam a pessoas que lhe ofereceram a verdade sobre sua existência, no entanto, Platão aponta para a responsabilidade dos filósofos de agir no interesse dos que não são iluminados, mesmo que até sejam hostis, assim como Neo, Morpheu, Trinity e os outros seres humanos. Na alegoria de Platão, vemos que a libertação, em uma última análise, afeta positivamente o homem que é libertado. Também Neo, eventualmente, aceita a verdade e abraça a realidade. Mas e se alguém conhece a verdade, mas a odeia tanto que escolhe uma realidade falsa? É aqui que entra um personagem chamado Cypher. Cypher admite que se arrepende de ter tomado a pílula vermelha, dizendo a Neo, quase assumindo, que ele sentiria o mesmo. Eu sei o que você está pensando, porque agora eu estou pensando a mesma coisa, na realidade. Tenho pensado nisso desde que cheguei aqui. Por quê? Por que que eu não tomei a pílula azul? Mas a linguagem corporal de Neo mostra claramente que ele não está na mesma linha de pensamento que Cypher. Mesmo que ele tenha encalhado no mesmo mundo sombrio, ele parece bastante feliz com a sua libertação. Neo encontra significado nisso. Meio que assume o papel do homem iluminado de Platão, ao assumir a responsabilidade de ajudar as pessoas que estão presas. Além disso, ele sempre sentiu que algo estava errado quando ele ainda estava conectado à Matrix. Ele, no fundo, sentiu que não pertencia ali e acabava dizendo: "Eu não estava feliz." Através da sua libertação, ele encontrou o que procurava, o que provavelmente compensava o suficiente por ter que enfrentar a desolação da realidade. Especialmente porque pessoas consideram naquele que se torna sua existência ainda mais significativa. Cypher, por outro lado, não gosta nem um pouco da realidade. Ele também mostra pouca confiança em Morfeu e em seu escolhido. Eventualmente, ele se conecta à Matrix para participar de uma reunião secreta com o Agent Smith, embora seu argumento caia provavelmente em ouvidos mortos. Ele disse a Smith: "Você sabe que eu sei que esse bife não existe. Eu sei que quando coloco na boca, a Matrix está dizendo ao meu cérebro que é suculento e delicioso. Depois de 9 anos, você sabe o que eu percebi? Ignorance is bliss." A ignorância é uma bênção. Cypher está bem ciente de que ele não pode deixar de ver aquilo que viu, o que resulta do encontro com a verdade. Para ele, ser ignorante era ótimo até que Morfeu apareceu e jogou um cobertor molhado em toda a festa. Quando o véu da ignorância foi levantado, não há como voltar. A verdade está nua na nossa frente. Não podemos deixar ver que a pessoa que nós pensávamos ser o nosso pai não é o nosso pai biológico. Não podemos deixar de ver
a traição de um parceiro que antes acreditávamos ser uma pessoa confiável. Um relacionamento entre pessoas muda quando a sua história fundamental acaba sendo uma mentira e a realidade não é tão bonita quanto parecia. O relacionamento era mais agradável antes da verdade vir à tona. Claro, foi baseado numa ilusão, mas em troca de não saber o que sentimos, amor, intimidade, prazer, ironicamente, confiança. A verdade, ela destrói tudo isso. Cypher percebe que está fundamentalmente preso a uma realidade que ele descarta. Então ele vai pedindo ao Agent Smith para conectá-lo de volta à Matrix, tornando ele em alguém rico e influente, como um ator. Mas não antes que algo importante fosse feito. Ele pediu que todas as suas memórias do mundo real sejam apagadas. Em troca, ele entregaria a Morfeu, o que essencialmente tornou a decisão em uma traição, trocando a liberdade e a realidade pela ignorância infeliz. Durante a tentativa de Cypher, Trini dá conselhos e lembra que Morfeu o libertou, mas Cypher discorda. Ele diz que tudo que ele faz é seguir ordens e que a promessa do escolhido é uma mentira. Ele diz que se tem que escolher entre a realidade e a Matrix, ele escolhe a Matrix. Então, Trinity argumenta que a Matrix não é real, mas novamente Cypher discorda, dizendo que a Matrix pode ser mais real que o mundo real. As pessoas se libertam da Matrix e têm a capacidade tecnológica de se conectar ao sistema e fazer parte de uma realidade simulada como a sua autoimagem residual. Eles podem carregar programas diretamente em suas mentes, que contêm habilidades como artes marciais, e carregar vários itens dentro da Matrix, como armas. Muitas armas. Então, eles foram expostos a uma ilusão primeiro. Agora, eles mesmos se tornaram ilusionistas. Quando Neo volta para a Matrix pela primeira vez, depois da sua libertação, e encara a cidade que viveu, ele vê toda aquela cidade sob uma lente diferente. Ele percebe que nenhuma de suas memórias realmente aconteceu. Ele reconhece os lugares aonde costumava comer, a ir a trabalhar, mas lucidamente como conhecimento. Uma vez que descobrimos como funciona um truque de mágica, isso vai fazer que esse truque se torne muito menos atraente. A verdade, portanto, muitas das vezes vai à custa do prazer. Um exemplo disso é o personagem lendário na cultura cristã ocidental chamado Papai Noel, que é a origem do bispo primitivo cristão São Nicolau. Para a maioria das crianças, Papai Noel é uma experiência verdadeira, que pode dizer até mesmo religiosa. A ideia de um velho barbudo viajando do Polo Norte em um trenó puxado por renas voadoras. Segundo a lenda, os elfos enviados fazem brinquedos e outros presentes em uma oficina secreta e o Papai Noel os traz para as crianças na véspera do Natal. Sua aparição anual é quase uma experiência religiosa para as mentes infantis. Mas quando as crianças têm cerca de 6 anos, seus pais começam a contar verdades sobre o Papai Noel. Muitas crianças reagem emocionalmente à perca dessa crença. Não podem mais aproveitar a ilusão, que é esmagada, e vai perdendo seu apelo religioso e mágico. Portanto, não é incomum sentir nostalgia dos bons e velhos tempos, em que ignorávamos a verdade e que, quando uma verdade substituta, era muito mais atraente. Cypher também experimenta essa nostalgia. No entanto, curiosamente, as pessoas ainda podem encontrar alegria no que sabem que é falso. Como exemplo disso, vemos na Matrix o comportamento de um personagem chamado Oráculo. O Oráculo aparece como uma mulher idosa, mas é um programa que inicialmente serviu como uma das forças fundadoras da terceira versão atual da Matrix. Mas quando ela terminou seu propósito, ela foi para o exílio e começou a apoiar a resistência. Embora como um programa de computador, ela esteja muito ciente da natureza ilusória do mundo, ela parece sim
gostar de tudo isso. Ela mostra claramente prazer no cheiro de biscoitos, nos cigarros fumados, adora doces e também curte bastante o pôr do sol. Vemos o mesmo acontecendo com outro personagem, Meadowvidio, um dos personagens da sequência Matrix Reload. Ele era apaixonado por uma língua francesa, adorava mulheres bonitas e servia sobremesas com um final feliz. Ele também parece gostar do sabor das azeitonas, como um verdadeiro francês. É claro que, como esses personagens são ambos software, esses prazeres podem fazer parte da sua programação. No entanto, eles mostraram uma capacidade humana de tratar uma ilusão como se fosse real. Existe um termo filosófico para esse fenômeno, ou seja, suspensão da descrença. A suspensão da descrença é a evitação intencional do ceticismo, do pensamento crítico e da lógica diante de algo irreal, como uma obra de ficção. Os humanos sempre consumiram ilusões como entretenimento, desde cinema e apresentações de teatros até em shows de marionetes do passado. Da mesma forma, os personagens de Platão ainda podem optar por agir como se as silhuetas na caverna fossem entidades reais, suspendendo temporariamente sua descrença em troca de diversão. Quando se trata da Matrix, as possibilidades em relação ao gozo da falsidade são infinitas. Ao contrário dos ilusionistas da caverna de Platão, a Matrix produz uma ilusão que podemos considerar melhor que a realidade. Podemos ver isso como a tecnologia é hoje também, como as pessoas podem mergulhar em videogames. É quase como se estivessem vivendo uma segunda vida, uma existência principalmente mais agradável e gratificante. Mas os objetos que aparecem na tela não são reais, mas são mera projeções para apreciar e sentir como se fossem reais. É preciso suspender a verdade temporariamente. Da mesma forma, personagens como Neo e Trinity poderiam se deliciar com a Matrix, talvez desfrutando de um jantar romântico e de um passeio noturno na frente do lago, bem em Paris. De qualquer forma, os humanos parecem ser capazes de aceitar, apreciar temporariamente as mentiras quando lhe convém. Na verdade, queremos a verdade? Se perguntando, a maioria das pessoas, provavelmente todas elas vão responder que sim. Mas ao explorar a alegoria de Platão e a Matrix, descobrimos que uma relação humana com a verdade não é tão simples assim. Em alguns casos, saudamos a verdade. Em outros casos, nos escondemos dela, suspendemos temporariamente, rejeitamos até que desejamos esquecer a verdade, se tivermos essa opção. Quando se trata de falsas verdades, temos que ver como que as pessoas estão prontas para morrer por suas religiões e ideologias políticas. Então, novamente, queremos a verdade? A resposta parece estar na curva. Nós tendemos a lidar com fatos de forma seletiva, pois a verdade parece em muitas formas diferentes e com diferentes magnitudes. A verdade pode nos levar, pode nos deixar indiferente, mas também pode nos deixar deprimidos e infelizes. Por exemplo, na alegoria de Platão, aprender a verdade praticamente não tem desvantagem. A única desvantagem é a hostilidade daquelas pessoas da caverna, mas fora isso, é bastante evidente que as verdades de Platão levam a algo melhor, o que na verdade elevaria a qualquer pessoa. Mas na Matrix, a verdade é menos agradável. No entanto, o efeito que a verdade tem sobre nós não depende necessariamente da verdade em si. Também depende da pessoa que recebe essa verdade. As pessoas tendem a adotar verdades substitutas para encobrir uma realidade dolorosa. Por outro lado, outros amam as realidades dolorosas, mas muitas vezes são instrumentais para sua visão de um mundo que já é sombria. Compartilhar uma certa verdade, independente de ser verdade,
pode trazer falsos benefícios. Novamente, observe os movimentos políticos de um grupo religioso e até mesmo o Flat Earth Society. Fazer parte desses grupos pode fornecer às pessoas propósito e conexões sociais. Em suma, as pessoas parecem ser bastante oportunistas quando se trata da verdade. Queremos uma verdade e não necessariamente a verdade. Queremos uma realidade, não necessariamente a realidade. Mas a verdade e a mentira muitas vezes têm algo em comum. Ambas aparecem como uma história. Então pode ser que fundamentalmente não queiramos a verdade, mas sim uma história. Uma história na qual acreditar. Uma história que nós possamos nos identificar. Mas aí eu gostaria de deixar para você mais uma vez essa pergunta. Você gostaria realmente de saber da verdade? Muito obrigado por assistir e nos vemos na próxima, meus queridos e amados primatas.